Respetadores, tuirdados Ministério Saúde, Direção Nacional Saúde Pública, a rua e a loura um alo fulanzaneiro, né? Resiste a caso dengue, a mutu, atos ida lima nulo recintolo. Os número, né? Maioria caso de teta e radili, o total caso, atos ida hat nulo recin rua, a foi em Manatutu, o caso nem, no cova lima, o caso total lima. Husi caso óbito ia tinan kotuk hamutuk naing sanur resing ida, husi numero ne ia dili naing walu, kova lima naing rua, no manufahi naing ida. Enquanto ia semana dahulu tinang ne, resista caso óbito ida.